Alô galera, e aí? Estão ouvindo aí? Acho que agora foi hein? Deixa eu me ouvir aqui. Beleza, tá OK, tá OK. É... vou deixar o fone aqui que tá bom. Sejam todos muito bem-vindos. Deixa o pessoal chegar aqui, cara. Acabou que a gente levou um pouquinho de tempo para para poder começar, porque tava ajustando aqui as coisas. Sempre a gente ainda não deixou 100% ajustado, sempre precisa de um ajustezinho. Então acaba demorando um pouco mais. Pra quem nunca nunca esteve aqui, quem nunca quem nunca esteve aqui na nessa nesse, nesse quadro específico aqui do canal, consultoria SEO, análise de sites. É, sejam muito bem-vindos, é muito bacana. Então fiquem aí que daqui a pouco eu explico para vocês como é que funciona. Mas o conteúdo é muito bom, o conteúdo de SEO é muito bom, é uma consultoria, literalmente uma consultoria, uma consultoria completa, completa do começo até o final. Então fica aí que vale a pena assistir. Beleza? Deixa eu chamar a galera aqui no grupo pra gente poder começar. só botar aqui que vai vir o pessoal lá do grupo é, boa noite aí pessoal boa noite boa noite como é que faz Mar Joel só colocar o endereço aí cara só colocar aí no chat aí é, o Maxson já tá aqui Maxson boa noite cheguei avisei que, avisei que chegaria cedo é sim, alagoinhasvendas.com.br. Tá aqui o do Maxson Deixa eu deixar anotado aqui que serão os sites que nós vamos analisar. Então tá aqui ó. Esse aqui, AlagoinhasVendas.com.br. Pode colocar o seu aí, mas análise de ações, ok? Pô, vai ser bem legal. Hein? Pelos nomes, os temas bacanas. É e aqui a Eva, ó, o último aqui. Caraca, apareceu rapidinho a galera já. Colocou, beleza, galera. Encerrou aqui então. É só três. A gente sempre faz com três. E já tá. Tem bastante conteúdo aqui pra gente. Então é bom para quem não. Para quem não. Para quem tem o um site né, que vai ser analisado, no caso aí, o site do Magson, o site do Mar Joel, o site da Eva. Então, assim, eles já ganharam uma consultoria. Né, uma coisa que vale dinheiro para dar uma consultoria disso aqui é caro. Então, vale muito a pena participar olhando por essa ótica, né? Tu ganhar uma consultoria que tem um valor, um valor alto dentro do mercado. E o outro lado também é, cara, que você pode aprender com isso, entendeu? Isso aqui é uma aula. Então, você vai aprender, você vai, vai ficar gravado, Madison. Você vai aprender, porque você vai ver, você vai ouvir os comentários, você vai entender o que, que deve ser feito. Então, é uma verdadeira aula, uma aula prática. Então é bem interessante, tá? Participar. É, é bastante interessante participar analisando o site ou é, como espectador mesmo, né? Que a gente consegue ter, ter essas informações. Beleza? Cara, falei que ia botar aqui no grupo, não coloquei. Deixa eu só compartilhar aqui lá no grupo. Agora. Aqui no Bequinox Brasil. Pronto, aí vai postar lá. E a galera vem e a gente começa. Beleza? É, então é isso. Enquanto o pessoal chegando, a gente vai começando. Vamos pegar aqui, então, o Alagoinhas aqui, do Maxson. Falou lá no grupo que ia chegar em primeiro e colocou. Então, um homem de palavras. Quem não está no grupo ainda, entrem no grupo do WhatsApp. Entrem no grupo do WhatsApp, que esse, do WhatsApp, perdão, do Facebook. Esse grupo aqui é onde a gente está compartilhando... Todo o conteúdo tá, então tá o link aí. Entrem aí quem não tá no grupo. Boa noite, Fabrício. Então vamos lá. O primeiro site que a gente vai pegar aqui para poder analisar é o Alagoinha v Alagoinhas Vendas, né? A primeira coisa que eu faço quando eu analiso um site, cara, quando eu vou analisar o que interessa pra mim mais do que qualquer outra coisa que exista, mais do que qualquer coisa que exista dentro do site, é isso daqui que eu vou mostrar pra vocês, ó. É isso daqui, ó a gente poder começar a entender. São os dados dele do Hrefs. Então, os, os dados dele do, do HRFs. Eita, deixa eu abrir outro aqui. Calma aí. Os dados dele. Porque os dados dele do HRFs vai me entregar informações muito mais valiosas do que. Vai me entregar informações muito mais valiosas do que eu acessar o site de fato, entendeu? Que aqui eu vou conseguir ter isso aqui, ó, a visão geral dele, overview em inglês, a visão geral. Então, tem a visão geral aqui, eu já vou conseguir ter ideia. Eu sei que ele tem três backlinks vindo de 7 lugares diferentes. Ele tem 45 de tráfego, de, de palavras de palavras indexadas e 66 de tráfego. Beleza. Olhei aqui, agora eu vou fazer o que? Para identificar o que, que precisa ser feito no site dele. Ó. Vou vir aqui em, em palavras orgânicas. O objetivo de eu vir aqui é entender para que, que ele tá posicionado, para que, que ele tá posicionando, beleza? Então anota aí o processo aí, presta atenção. Vou pegar o site, vou fazer bem passo a passo, vou fazer bem repetido, porque tá chegando muita gente nova e eu sei que a galera que tava me acompanhando na época que eu postava o vídeo todo dia aqui no YouTube, voltei a postar o um vídeo por dia, né? Mas na época a galera já tava acostumada, então o pessoal tá chegando. Ou mais devagar, mas porque eu normalmente sou mais acelerado. Então, ó. Primeira coisa. Caraca, eu preciso fazer uma análise. Eu preciso fazer uma consultoria. Eu quero saber o que, que eu preciso fazer para poder aumentar o tráfego do site X. Esquece o site. Eu nem vou entrar no site, cara. Vem aqui no hrefs e coloca. E aqui tu vai ver. O potencial dele. Quantos backlinks que ele tem. Palavras orgânicas. E o mais interessante. Organic keywords. Palavras orgânicas. O que está que posicionado e o que que não está. Por quê? Olha só. A gente... A gente... São três etapas que existem no SEO. Está todo mundo falando muito do caso do, do LOLzinho. Desse caso aqui, que foi um caso que a gente está compartilhando lá no grupo. Foi? O que a gente está compartilhando lá no grupo. Que foi um projeto nosso que nós temos aqui. É, esse aqui é o LOLzinho. E ele teve um crescimento muito grande. Ele teve um crescimento muito grande, muito absurdo a gente consegue ver o crescimento que ele teve aqui foi absurdo essas atualizações elas foram feitas no dia 15 de dezembro no dia 15 de dezembro tem lá tava aqui com mil de tráfego na verdade ela foi postada no dia 15 mas a, as atualizações elas foram feitas antes ela foi feita no dia 5. foi quando a gente fez as atualizações mas a gente postou lá no grupo no dia 15 o start desse projeto tanto que na planilha que está postada lá no grupo o site está com 800 de tráfego. Foi quando nós fizemos o trabalho de, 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 de consultoria. Né? E olha o que aconteceu. Hoje em dia, 4 de janeiro, tem praticamente 20 dias né? menos de 20 dias. A gente está com 4.490 de tráfego. Então a gente saiu de 800 para 4.500. Com algumas otimizações que não foram todas que nós vamos terminar esse projeto essa semana. Essa semana a gente vai terminar. É, essa semana a gente vai terminar o, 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 a, as otimizações para que ele realmente tenha situ, execute o trabalho que tem que ser feito, né? Então teve esse crescimento todo. É, calma aí, calma aí, gente, calma aí. A qualidade está ruim, calma aí. Calma aí, calma aí. Se a qualidade tá, a qualidade está ruim para todo mundo. Vamos resolver aqui, calma aí. É, mas está Tá ruim a qualidade? Não. HD tá? que tá? 720? O meu tá 480. É, tá em HD não. Então, não tá 720. Mas tá boa? O tá 480. Mas tá boa? Tá não, mas deixa eu ver aqui. É, o que eu tô vendo aqui tá ok o meu. Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver aqui. Não dá pra ver as letras, né? Dali. Calma aí que eu vou resolver. Calma aí. É, eu vou resolver. Fica tranquilo. Pronto. E aí? Me digam aí agora. É vai ter um tem um delay né. É aqui fica bom acho que eu consigo ainda como Calma. Calma aí que a gente vai puxar mais aqui mano mais um pouquinho só mais um pouquinho para enquadrar aqui ó Aí beleza, melhorou né? Agora acho que a gente consegue ver. É, eu não sei porque que não tá 720, é. Mas a gente eu sempre fiz com esse setup com esse setup e não sei porque que não tá. E não sei se sempre ficou, não sei. Mas eu vou ver. A câmera é 720. A, a, na verdade, a câmera que eu tenho aqui ela é 1080, é a Logitech 920, então ela é Full HD não tenho a mínima ideia porque que não tá. Deve ser alguma coisa de configuração, mas eu vou resolver isso. Eu vou resolver... É... Eu, vou, eu vou ver aqui porque que não tá. Mas, Imagina... enfim. O importante é que está dando para Tá dando para tá ver. Ok. Então, vamos lá. Vamos continuar. É... Então, aqui a gente tem... O, o, não deu para vocês verem, né? O tráfego que aumentou. Então... No dia 5, a gente estava com 800 de tráfego. Foi quando nós fizemos as otimizações. E foi para 5 mil aqui depois de 20 dias. É... 20 não, 20, um mês. né? Tem 5 dias, Cara, cai é rápido, um mês. Depois de um mês, a gente está com 5 mil. Então, essa aqui foi as, as otimizações que nós fizemos. Né? Cresceu bem rápido. Cresceu bem rápido. Cresceu bem rápido esse projeto. Então a primeira coisa que a gente faz quando a gente pega um, um projeto para poder analisar é, é o seguinte, é vir aqui, como a gente está fazendo aqui com o Alagoinha. A gente vai vir aqui para ver qual é o potencial que ele tem de crescimento, o que está que posicionado dele, entendeu? O que, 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 que ele já tem posicionado para a gente poder melhorar. Por quê? Porque aqui a gente vai identificar se isso é um, um, um problema na, base, na, na parte estrutural, que é a primeira etapa, que é a etapa do planejamento essa aqui é a primeira etapa. Ó. Se o planejamento tiver ruim, todos os outros vão to, tudo que vier depois vai estar tá ruim também, entendeu? Isso aqui é a base. Então, quando esse projeto, tá, quando o, o erro está aqui no planejamento, não adianta. Tudo que tem depois não serve para nada, entendeu? Então, a primeira coisa que a gente tem que identificar é o planejamento. O que, que faz um planejamento errado? Ele chegar aqui, simplesmente escrever alguma coisa baseado em nada do que Tipo assim, nada que as pessoas estão procurando, entendeu? Ninguém está procurando nada sobre isso. Aí vai lá e escreve um conteúdo sobre planejamento, sobre, sobre, sobre esse item, sem planejamento. Quando as pessoas procuram no Google, elas não encontram. Por quê? Porque, tipo assim, ela, ela, ninguém está procurando aquilo dali, entendeu? Mesma coisa que eu chegar aqui e eu tenho, tiver um site de cachorro e escrever assim, ah, é... da minha cabeça aqui assim, é... Meu cachorro fica muito doente, aí eu canto pra ele e ele fica feliz. Aí eu escrevi um artigo. Meu cachorro fica muito, muito, muito carente, eu canto pra, pra ele e ele fica feliz. Tipo, ninguém tá procurando isso, tá ligado? Tem como saber isso, tem ferramentas para poder saber isso. Ninguém tá procurando. Então você vai escrever isso, ele vai pro limbo, vai ficar lá, mas ninguém tá procurando. Então não tem como ter resultado de busca. Não tem como posicionar ele, tá ligado? Não faz sentido posicionar. Porque não, não tem. Não tem ninguém procurando sobre esse assunto. Então esse é o primeiro item. O primeiro item, o planejamento, identificar. Então por isso que eu vejo aqui. Eu vejo que a galera tá procurando Alagoinhas vendas, vendas Alagoinhas, Interdata Alagoinhas, destaque autopeças, casa da manteiga Alagoinhas. Eu não sei do que que o site é. Ó, gráficas em Alagoinhas. Pô, agora beleza. Eu vou ver aqui o que que esse site que é. entendeu? parece ser um guia. Um site, um agregador de vendas. Pela, pelo, pelo que tem posicionado, né? mas vamos ver, um shopping virtual da cidade, uma espécie de guia, como suspeitava, né? pelas palavras aqui já deu para sacar, é, pousadas em Alagoinhas, hotel pousada em Alagoinhas, sinal digital na Bahia, coração... enfim, essas que são as palavras que estão posicionadas, o que, que eu tenho que fazer para poder posicionar esse site aqui melhor? Eu tenho que fazer um planejamento, esse site aqui não tem planejamento, Hein, Mags, tô estou ouvindo aí? O site não tem planejamento, não tem, não tem como as pessoas encontrarem esse site aqui através das buscas. Por quê? Olha aqui, a palavra que está melhor colocado, gráficas em Alagoinhas, tipo, não é nem uma palavra específica para gráficas em Alagoinhas. Por um acaso, ela está posicionada aqui. Ela só está posicionada aqui porque ela tem Alagoinhas no título, designer, gráficas, e a concorrência para essa palavra é muito baixa. Entendeu? Isso aqui tem otimização zero de planejamento. Então, a gente vai ter que trabalhar aqui no planejamento dele. Qual que é o planejamento? O planejamento é ter um grupo de artigos para cada tipo de palavra. Para cada palavra dessa daqui, por exemplo, é, é, pousada em Alagoinhas, Bahia. Cara, para posicionar para isso daqui, tem que ter uma estrutura para posicionar essa palavra. Tem que ter vários artigos falando sobre isso. Tem que ter várias, várias opções de, de pousadas. Tem que, tem, que tem que ter um conteúdo, entendeu? Da mesma forma que esse, você também tem que, também tem que fazer com os outros, entendeu? Com, com todas as outras palavras. Interdata Lagoinhas. Também, tipo, se isso for do desejo de posicionar, a tá, página tá, até tá, tá, tá offline, entendeu? Para você poder conseguir ter a quantidade de você vê as palavras Clínica Santa Maria, Lagoinhas. Beleza, tá 40, mas vamos ver por quê. A página não tá nem encontrada, entendeu? Então, o primeiro passo de todo o projeto é planejamento. Depois do planejamento, você começa a fazer os conteúdos, entendeu? O primeiro é planejamento. Se não tiver planejamento, não tem como dar certo. Por isso que o LOLzinho perguntaram lá no grupo, pô, mas foi só. Só isso que vocês fizeram e deu, e deu isso tudo de, de tráfego, de, só a otimização é, mas o planejamento estava certo. Olha as palavras que a gente tinha posicionado: 5.100, 4.500, 3.100, entendeu? 2.700 de busca, 2.400, 3.000, 5.400. Todas as palavras que tem muita busca. Então, quando a gente falou, cara, que o site está na merda, o site não tem tráfego, mas essas palavras. Todas estavam tipo na posição 50, na posição 40, na posição 30. Aí, como a gente fez as otimizações, elas subiram. Mas o planejamento dela estava correto, entendeu? A base dela estava correta. A seleção de palavras foi isso que fez ela funcionar. Agora, durante essa semana, a gente vai reconstruir esse site. A gente vai colocar mais coisas dentro desse site e vocês vão ver como é que ele funciona. Como é que vai funcionar o restante dele a parte de monetização, a parte de vendas, a gente vai colocar tudo ali e vai compartilhar lá no grupo com vocês também para vocês poderem acompanhar, beleza? Então, maxson o veredito do teu planejamento, beleza? O problema do, do teu site de é planejamento, você precisa de ou contratar alguém para fazer, nós não fazemos, ou você dá uma investida aí nos estudos de planejamento para aprender a fazer, entendeu? Para poder resolver ali o problema. Porque ali o que falta é planejamento. Tem bastante conteúdo aqui no canal de planejamento. Lá no grupo do Facebook tem também bastante conteúdo. Dá uma imergida lá, uma acelerada que tu consegue resolver isso daí, beleza? Eu não vou nem entrar na questão técnica, tá? O que, que é a questão técnica? A questão técnica é velocidade do site, distribuição, é, hierarquia de, de páginas. Nem isso, porque é, essa é a segunda parte, né? é mais avançado, né? Do que o, o, do que o planejamento precisa de ter o planejamento ok para poder entrar nessa parte como nós vamos fazer com o lolzinho né? que eu falei para vocês que o site não está pronto não é um site ainda não é um site estava lá jogado então não é um site é só um tema do WordPress instalado e os conteúdos jogados aqui ele está zero ele tá zero otimizado não tem nada de otimização ele não tem nenhum tipo de otimização é só um tema simples e os conteúdos a otimização a gente vai fazer agora. Não tem título otimizado, não tem título escrito sequer, não tem páginas, não tem página sobre nós, não tem nada. O site está puro, só tem os artigos. E a gente está com esse posicionamento. Por isso que eu acredito que ele tem um potencial muito grande de crescer, porque nada foi feito. Tá? Então o planejamento é a primeira etapa e deve ser feito. Valeu, Madison, por ter contribuído, ter disponibilizado o site para a gente poder usar como base de estudo. Tá? Eu agradeço e tenho certeza que. Toda a galera aí também que assistiu aí a análise, agradece também. Né? Vamos botar aí um valeu Maxson aí, hein, galera. Que porra, gratidão o cara aí que chegou cedo, falou que ia chegar cedo, trouxe o site, pô, cumpriu. Beleza? Maxson tá com Maxson tá grande. Né? Agora beleza, vamos pegar isso aqui o análise de ações, que de... deixa eu ver aqui de quem que é do Mar Joel, Mar Joel Moreira, Mar Joel Moreira. É, vamos dar uma olhada aqui. Mesmo esquema, tá gente? Mesmo processo. Hein? Vamos dar uma olhada aqui no site do Mar Joel. Tem é, 85 links de 31 domínios diferentes. Vou dar uma olhada aqui no link aqui porque eu sou curioso, né? Vou ver aqui os links, os do Follow que, que me interessa, Beleza? pá, ah, Os links não são bons. Não tem link. meu coisa que eu não tivesse. Mas beleza, vamos lá, vamos olhar. Vamos lá nas palavras orgânicas, né? É... Análise de ações, análise de ações site, simuladores de dividendos. Cara, deu uma subida brutal, hein? É... Isso aí, Murilão. Eu tô falando de agradecer, gente, porque é o seguinte, a gente tem que entender que SEO é um mercado que poucas pessoas fazem isso, entendeu? Expõe projetos, fala o que, é que tá fazendo, porque aqui é concorrência direta, entendeu? Então muita gente tem essa crença, de, tipo, pô, não vou compartilhar. E de fato, né, cara, ele tá compartilhando ali, outras pessoas têm ideia do projeto. Né? Eu não acho a forma mais inteligente de iniciar um projeto baseando no que os outros já estão fazendo, porque eu sei que o cara tá munido de boas munições também, né, o cara tá estudando, o cara tá aqui, o cara tá... Poderia estar tá fazendo várias coisas, tá ligado? Mas ele tá aqui, 10 horas da noite, me ouvindo falar, botando o site dele, tá empenhado em fazer a parada funcionar, entendeu? Então, é, muitas pessoas não, não têm essa, essa dedicação e muito menos a exposição, né? Tipo, de falar, cara, eu estou acreditando nisso daqui, ter humildade de reconhecer quando está quando errado. Isso é uma coisa muito importante para o crescimento, entendeu? Então, por isso que eu falo que a gente tem que valorizar a galera que coloca o site aí, que são pessoas que tu pode ter certeza que estão muito comprometida, comprometidas a fazer o negócio funcionar. Então, de novo, obrigado aí, Mags. E vamos lá. Então, aqui na análise de ações, mesmo, mesmo processo, né? Análise de ações, agenda de dividendos. analise é, de ações parece que é a base aqui. Né? Análise de ações, calendário de dividendos, indicadores fundamentalistas. Bem bacana. Deixa eu dar uma olhada no site aqui para ver como é que o site é. Pelo, pelo que eu percebi aqui, é, análise de ações é uma palavra. É uma palavra muito boa. Está em primeiro, é uma palavra muito boa. Vamos ver agora se. Análise de ações está tudo focado para isso. Perfeito. Muito bom nome, análise e de ações, descomplicando sua análise fundamentalista, bem bacana, o artigo, fake news, 10 mentiras que todos, guia completo sobre dividendos, 5 dicas fundamentais, aí é que entra o problema, então aqui nós temos um problema, aqui nós temos um problema, vamos ver se temos um problema ou não, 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 temos um problema, certeza, nós temos um problema, Eu vou explicar para vocês porque que nós temos um problema, vamos lá, é, aqui é o seguinte, ó. a gente tem análise de ações, ok. Aqui ele, ele vem automaticamente pelo, pelo próprio HRFs, vem, vem organizado aqui por tráfego. Por, por palavras que estão trazendo mais tráfego. Então a palavra que está trazendo mais tráfego para ele está trazendo 210. A palavra que está trazendo mais tráfego, a segunda palavra que traz mais tráfego traz 172 de tráfego. Simulador de dividendos e tal. Ok Aqui o que traz de tráfego. E a gente tem como saber o que está que trazendo. Né? A palavra está aqui. Então eu sei que eu só tenho tráfego através de análise de ações. Análise de ações tudo junto, análise de ações-site, simulador de dividendos, análise de ações, agenda de dividendos. Que essa aqui é a maior, né? que é o outlier da história. Análise de ações-site, análise de ações.com, dividendos-agenda. eu sei... Tudo vem daqui. Ó. Tudo vem daqui. Aí quando a gente entra no site, a gente tem isso daqui. A gente tem vários conteúdos aqui. E esses conteúdos, eles não estão posicionados em lugar nenhum. Não estão posicionados em lugar nenhum. Eles sequer aparecem aqui. Na posição 70, sabe? Eles não estão trazendo nada de. de até aparece, né? Mas aqui. Muito lá atrás. Né? Posição... É, na posição 15, trazendo nada de tráfego gerdar Ações, gerdar Ações, Mar o, o, o correto seria, nesse, aqui, o correto seria, todas essas palavras que estão aqui, ó, todas essas palavras, que são as, as palavras que, que fazem sentido posicionarem, todas elas têm os me, o mesmo esquema do Maxon. Por exemplo, CR3 dividendos, olha só. Olha as dúvidas que as pessoas têm em relação a essa palavra. É, se bem que as pessoas nem têm muita dívida, dúvida sobre CR3 dividendo. Né? Vamos ver que é CR3. Deve ser a sigla da. Ó, isso aqui, ó. CR3 dividendo, CR3 cotação. Ações CE. Né? Cotação. CRI, ações, basta, cotação hoje e Isso aqui, Bovespa, notícias, gráfico Isso aqui tudo são coisas que são importantes Para que ele faça com que Essa posição aqui da análise da, da CR3 Dividendo Saia da posição 24 e suba para a posição 1 tá Para a posição 2, para a posição 3 Então é através desse tipo de conteúdo Não esse tipo de conteúdo que tem aqui Todo o conteúdo ele tem que ser feito de forma cascateada. Ele tem a palavra top, a palavra de cima, e tem as outras palavras de baixo que dão a base para elas. Dão a base para elas. Então, quando a gente faz dentro do nosso planejamento, deixa eu pintar aqui de verde. Quando a gente faz o nosso planejamento e mira essas palavras que estão aqui no topo, as palavras vermelhas, só essas daqui, Acontece o que está acontecendo no teu. Ele não tem forças para conseguir estar no topo. Porque você não tem uma base forte daquela palavra. Então, quando o Google vai decidir se ele vai posicionar o dividendo, o CR3 dividendos, ele vai olhar e vai falar assim, eu, eu prefiro colocar quem? Esse daqui, esse daqui, esse daqui, a InfoMoney, meus dividendos, todos esses daqui. ó. Sei lá, a InfoMoney, vamos lá, a InfoMoney ou o análise de ações.com o análise de ações ele não tem força dentro desse mercado de dividendos ele tem pouco para o google né ele tem pouco conteúdo ele não tem conteúdo nenhum aqui comparado a InfoMoney, por exemplo comparado a deixa eu ver esse site aqui qual que é a pegada dele ah, comparado ao status invest eu não conheço esse site mas para ele estar ali ele com certeza absoluta ele tem mais Conteúdo usável para o usuário do que, do que o outro, né? senão ele estaria na frente. Então, é, não tem informações, sabe? Não tem conteúdo igual eles têm. Tipo, a Informare tem muito conteúdo relacionado a, a, a esse tipo de, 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 de segmento. Tem muito conteúdo. Então, acaba que quando o Google tem que selecionar, o Google fala: pô, eu vou selecionar esse cara ali, porque esse cara aqui ele tem muito mais tem muito mais relevância, sabe? Ele tem muito mais expertise nessa, nessa, nessa área, entendeu? E a gente consegue perceber isso pela quantidade de, de páginas que tem indexadas. Olha só, a InfoMoney tem 284 mil páginas. Essa daqui tem 906 mil. Essa aqui tem 70 mil. Então, as chances deles terem muito mais conteúdos relacionados a SER 3 dividendos é muito maior do que, do que o site da análise de ações, né? Vamos ver aqui. Quantos que tem? Aquele ali é um site, um site muito grande. É, cadê ações? Análise de ações. Isso aqui a gente pode tirar onde? Procurar direto no Google, né? Porque tá em primeiro. Cadê? Caraca, não vou, acredito que eu não vou conseguir olhar aqui o... Deixa eu pegar uma palavra que esteja posicionada lá só pra... Lico. Porque, senão, se ele vai em primeiro ali, buga. Não parece. Ó, vamos ver quantas páginas a gente tem aqui, ó. 1,35. Cara, a gente estava falando lá do outro. Quanto que a gente estava falando lá do outro de, de páginas? Um número absurdo, né? Análise de. Analisações, não. É, deixa eu pegar a palavra. Certo, três dividendos. 1,35. Mil palavras, né? A gente estava falando aqui de. 70 mil, 900 mil, 284 mil. Não quer dizer que quanto mais conteúdo você tem, mais você vai posicionar, não. Diretamente, mas indiretamente sim, porque a probabilidade dele ter uma base muito forte, por ele ter escrevido muitos conteúdos, ele tem a base muito forte, acaba é, sendo um parâmetro para a gente poder comparar. O que torna impossível um site, por exemplo, com mil páginas, se tornar referência de um site que tenha tipo. 200 mil páginas de um mesmo segmento, entendeu? Então aqui Marjo, é, Mar, Marjoel, né? É um nome diferente, né, cara? Marjoel, Marjoel. Então joel o lance aqui é o seguinte: tem que pegar todas essas palavras aqui que acredito que sejam mais interessantes para vocês, porque senão vocês não teriam colocado elas, dividendos, free flow, etc. Todas as palavras que são interessantes, buy and hold e Cascatear elas. Fazer a base delas. Para quê? Para tornar essa, esse grupo relevante. Quem sou eu? É, quero posicionar para a House. Quem sou eu? Ninguém para o Google. Preciso construir isso. Como é construir isso? Construindo uma base de conteúdo. Isso aqui não é o suficiente para ele olhar para isso aqui e falar assim. Não. And hold. quando o meu usuário, meu cliente, o meu cliente procurar, nós somos clientes, tá ligado? Nós somos clientes do Google. Quando a gente é usuário, a gente é cliente. Então, eu tô usando ali o Google, estou usando como cliente. A qualquer momento eu vou dar dinheiro para ele, eu vou clicar no anúncio do AdWords, eu tô dando cliente para ele. Então, ele quer o melhor para mim, cara. Quando tu chega numa empresa, o cara não te recebe da melhor forma possível? Então, o Google também te recebe da melhor forma possível. A forma dele fazer isso é apresentando os melhores resultados na cabeça dele. Então, os melhores resultados que ele quer, baseado em toda a experiência de teste, em tudo que a gente faz, tudo que funciona, é ele conseguir entregar o máximo de experiência possível para o usuário. Então, o cara que tem a, o Suno Research, que é uma empresa conhecida no meio de investimentos, eu sei porque eu conheço, né? Tem 67 mil páginas, sabe? Tem. Tipo assim, desde 2016 que os caras estão ativos. Isso tudo conta pra eu conseguir entender que eles têm um trabalho forte. Que eles têm um trabalho forte. E se eu consigo perceber isso, o Google também consegue perceber, cara. Eu procuro o Biden eu falo, cara, eu vou mostrar o Suno, ou eu vou mostrar o Mar Joel, que eu nem conheço. O Mar Joel tem seis artigos. Tem um artigo de Byron Hold. Um artigo. O Suno deve ter vários aqui. Só não tem vários, entendeu? Então, olha aqui, ó. Aí ah, nós o acesso rápido, né? Vamos ver se ele tem uma. Se bobear, ele tem uma categoria para falar de buy and hold aqui, vamos procurar aqui para ver quanto que ele tem falando de buy and hold. Fora os, é, os relacionados, né? Você sabe a diferença entre buy and hold e position trade? Buy and hold, uma estratégia simples e eficaz. O que é e como funciona? Parará Buyouts buy Bolsa de Valores, como é, como é que funciona Enfim, é, tem aqueles dois Falando de Buy and Hold, mas esses aqui, esses aqui Também aparecem na mesma pesquisa né? Então, com certeza Absoluta, eles Têm relação Senão não apareceriam aqui né? Tem relação com, com Buy and Hold, olha quanto de conteúdo que tem é, Relacionado a Buy and Hold né? Tipo, Swing Trade, né e também com certeza absoluta cita aqui né Byron Roche senão ele não não faz sentido ele estar ali se ele não tiver a palavra Byron rouge aqui ó mas tem é ao contrário da metodologia enfim ele está falando tá ligado é um, é um site educacional e tem muita informação é... muita informação o objetivo que eu gostaria é ranquear as páginas da empresa é a mesma lógica cara é a mesma lógica eu não sei qual é, quais são as empresas, né? Mas é a mesma coisa. É, é a mesma coisa. Vamos lá. Onde estão as empresas aqui? Análise. Essas empresas. Por que, que o Google vai posicionar a Alpha Holding? Essa Alpha Holding. Para que, que ele vai posicionar o seu? Se ele pode posicionar o dos outros que tem muito mais do que o seu, entendeu? É tipo isso. É a mesma lógica. Precisa de fazer a mesma coisa, o mesmo processo para subir o Byron Hold, é o mesmo processo para subir aqui o Alpha Hold, que é o mesmo processo para subir todas as outras. Qualquer uma dessa aqui, Ambev, Azul, B2W, é a mesma coisa, o mesmo processo. Precisa ficar forte aqui na Arezo, entendeu? Precisa ficar forte na Arezo Investimentos, precisa ficar forte, precisa ter a base forte para Arezo, para chegar no topo. Porque que você está indo para topo com pessoas que. Que não estão só no topo, eles têm a base. É a mesma coisa que você pegar um jogador da quarta divisão do campeonato carioca e botar ele para jogar, um time da quarta divisão, e botar ele pra jogar contra o Flamengo. Quais são as chances dele conseguir ganhar? É o que eu tô fazendo. Eu tô pegando um monte de jogador daqui, da base, tô, e tô botando pra jogar contra o um time top, entendeu? Esse time top que vai me amassar, só isso que vai acontecer. De 70 partidas que jogarem, as 70 o Flamengo vai ganhar do time da quarta divisão. Se o Flamengo jogar com reserva, ele vai ganhar. Se o Flamengo jogar com, com a base, ele vai ganhar. É o que acontece aqui: essa disputa entre aquele site e esse seu. Se eles disputarem com a base deles, com as palavras que nem são para poder posicionar, eles vão te ganhar, entendeu? Porque ele está porque mais fraco. Então, essa é a ideia. Acho que isso aí ficou, ficou bem bom para a gente teria o que precisa ser feito aqui. Beleza? Agora já tem uma direção. É, antes da gente iniciar o próximo e o último, vamos dar uma pausa de dois minutos aqui. Pra gente poder trocar uma ideia. E vocês me falarem aí as dúvidas. O que, que vocês acharam? Como é que ficou aí esse pedaço aí que a gente viu? Me falem aí. Me coloquem as dúvidas aí pra a gente poder. com ou sem ou usar minha base como é que é com ou sem desmame da base não entendi Hernani com ou sem desmame da base galera a gente tá voltando firme a live tá voltando hein segunda toda segunda-feira vai rolar às nove e meia hein então anota aí anota no na agenda bota no despertador do celular e ativa as notificações aqui também porque o YouTube não entrega Entendeu? não entrega é, então faz isso coloca no celular Entendeu? coloca no celular para você poder acompanhar é, acredito que a minha maior dúvida é como criar a base que você comentou cara para você poder criar essa base aí como iniciar a é criar essa base é um conteúdo mais direto mais avançado né eu passo o máximo de conteúdo aqui cara para galera eu entrego conteúdo tipo máximo mas não dá tempo, né, para poder fazer tudo, acaba não dando tempo para poder produzir tudo. Então, a gente pode até um dia, a gente pode até um dia fazer, cara, colocar o site, fazer um conteúdo sobre isso, de como criar. Mas é, no momento, não vai ter como a gente fazer esse conteúdo não. Então, a base são diversos artigos, isso. A base é, a base são os artigos relacionados ao artigo principal, que existe uma forma, né, uma estrutura para ser feita, né. Existe uma forma, uma estrutura para ser feito. É, a minha também, como criar a base, né? Eva. É, sonhando com essa análise do meu site. É muito fácil, Renier. É só chegar cedo aqui, cara. por enquanto. Por quê? No futuro próximo, vai ser feito. Vai sair uma lista lá no grupo, num dia. Então a galera vai comentar lá na lista e vai deixar lá o nome lá, entendeu? Mas por enquanto, vai estar sendo feito aqui por ordem de chegada. Então a galera que for chegando primeiro, pode colocar no site que a gente vai fazendo. É, com qual situação poderia estar passando o concorrente com conteúdo em menor quantidade e mais específico? Em nenhuma, não faz sentido nenhum, cara, fazer isso. É, fazer conteúdo menor. Sabe por quê? Porque aqui é o seguinte, o trabalho, ele vai ter que ser atualizado, entendeu? Ele vai ter que ser atualizado, não tem como. Tu tá fazendo um trabalho hoje e você vai ter que vai ter que vai ter que ser atualizado esse trabalho. Esse trabalho, ele vai depender da atualização dele, baseado na concorrência, entendeu? É, baseado na quantidade de de conteúdo né, que ele tem, de uma forma geral. Esse cara de... de é, calma aí, que eu olhei a pergunta aqui e me distraí. Calma aí, daqui a pouco eu olhei ali as perguntas. É, é, então, vamos lá. Tu precisa de, de atualizar ele. Porque As coisas vão atualizar. Por exemplo, tu escreve um artigo sobre é, o que a gente vai colocar, por exemplo, lá no site do LOL que estava pensando. Os cinco melhores teclados. Gamer. Daqui um ano não, não, não tem mais. Esses cinco não são mais os melhores. Esses cinco já, já saíram modelos novos, já atualizou. E tu vai ter que fazer a atualização do teu conteúdo, sabe? Então o conteúdo ele sempre vai ter que estar tá atualizando. Então, já partindo desse princípio que você sempre vai ter que atualizar, a ideia é você fazer o mais, o mais, o mais, o mais, o mais foda possível. Para quê? Para quando, para quando você tiver que atualizar, para quando as pessoas atualizarem, forem fazer um conteúdo para poder te passar, eles terem trabalho, entendeu? Para eles terem trabalho. Porque senão, vai acontecer o seguinte, eu vou entrar aqui, eu vou olhar, eu vou ver que os caras têm tipo 500, 600 conteúdos. Eu sei que com 700 eu passo ele, mas eu faço 1.500. Para quando outra pessoa for procurar, e esse cara aqui ó, tem 1.500, essa concorrência aqui, ó, esse mercado aqui não dá. Entendeu? Esse mercado aqui não faz, não, não, não faz sentido eu concorrer com ele, por quê? Eu vou ter muito trabalho. Sabe o que eu vou fazer? Eu vou procurar outro mercado. E é isso que vai acontecer, entendeu? vai procurar um outro mercado para tu, tu poder investir, porque não faz sentido tu investir naquele mercado ali. Porque aquele mercado ali já tem pessoas que sabem fazer e a sua dificuldade vai ser maior. A não ser que você que você que você olhe, você saiba o que o cara tá fazendo e tu fala, eu sou muito melhor do que ele, vou ganhar dele. Ponto. Entendeu? É totalmente possível, mas você sempre vai atualizar, então quanto maior for o post, melhor, cara. Quanto maior for, ele muito melhor. Mesmo que ele seja mais específico, ele tem que ser o maior possível. Porque o retrabalho é pior do que o trabalho. Então, quanto menos retrabalho tiver, melhor. Melhor um post super completo ou dividir em dois, dois ou três posts? Depende, o, o Renier. Porque existe uma estrutura para fazer isso que você está falando. O, o, o artigo menor, ele tem uma função. O artigo maior, ele tem outra função. São, são, são artigos diferentes, são funcionalidades diferentes. Então, não dá para eu te responder isso como... Ou um ou outro. Vai ter momentos que um artigo completo é bom. Vai ter momentos que dividir em dois ou três são melhores. É melhor, entendeu? Como melhorar a base do site? Para melhorar a base do site, tem que pegar todas era é parte do planejamento, né? A gente tem que pegar todo o planejamento, tem que pegar todo o plane, to, todas as palavras que a gente quer posicionar e cascatear elas. E cascatear em explorar o máximo delas em vários artigos. Fala, mestre, você deu um bom insight. Se as SERPs daquele nicho já estão dominados por grandes portais, então vale a pena repensar o nicho e criar sub-nichos menores. Sim, é uma opção. É uma opção. Tu pode competir contra eles ou você pode competir contra os segmentos menores, né? Por exemplo, vou dar um exemplo aqui pra, pra vocês de, de uma coisa dessa. Né? É, saca isso daqui, ó. Isolamento acústico. Isolamento acústico tem 14 mil buscas. Isolamento acústico. Só que, tipo, não existe nenhum site falando de isolamento acústico. Vai ter o nosso, que eu vou fazer um, entendeu? Eu vou fazer um. E vocês vão ver aí. Mas, tipo, não tem nenhum site falando de isolamento acústico. Tem esses aqui, para falando um pouquinho, mas é muito fraco. Que é isolamento acústico? Esses sites são muito fracos. Porque, tipo, eles têm mil páginas indexadas. Mas eles não. são específicos de isolamento acústico, sabe? Vocês vão ver como é que se faz um site específico. Então essas concorrências aqui, eles são tudo fracos a gente consegue. A gente consegue chegar no topo para para várias, várias palavras dessas. Entendeu? Porque eu sei que eles são muito fracos, o conteúdo deles é muito fraco. Então é um mercado que a concorrência eu, eu consegui identificar. E é fraco, o conteúdo desatualizado, é de 2014. Então isso aqui é muito mais atrativo para mim. Eu não Quero posicionar para perder peso, tá ligado? Não faz sentido, cara. Eu vou pegar aqui, que tem fraco, e eu consigo posicionar, eu consigo render, entendeu? Eu consigo monetizar, eu consigo crescer. Então é muito mais viável fazer isso mesmo, o, o, o Jean. No meu caso, é seu local. Funciona da mesma forma? Exatamente da mesma forma. Bom, eu estava querendo abrir um site de filmes online. Eu fico pensando, como eu vou competir com esses caras que tem 300 mil links e são links bem zoados? Veja assim, os caras estão no topo do topo. Da nave. É porque é baseado na concorrência, né, cara? Se um, faz, se um faz aquilo dali, o outro faz também, e um faz mais aquilo dali, ele vai passar, mas aquilo ali não é a melhor forma. Não é a melhor opção. Ah, Bruno, se essa não é a melhor opção, porque que ninguém faz? Porque ninguém nunca explorou aquilo dali. Não sei se ninguém nunca viu o valor, se ninguém nunca viu que isso ali é realmente interessante. Às vezes aquilo ali não é interessante para fazer um trabalho sério, entendeu? Aliás, é interessante, né? Existem trabalhos sérios no nicho de filmes, etc. Mas não é filme online, né? Mas os trabalhos sérios é Ou aquele site Adoro cinema, tá ligado? Que é na área de cinema e os caras exploram. Ali tu não entra com um link comprado ali. A concorrência é bem forte, entendeu? O site é bem grande. Então eu me imagino que esses sites de filme online, eles não devam render o que outros projetos rendem, Eu nunca analisei, né? Mas pela, pela experiência, que, pelo público que atinge, pela forma que atinge Eu não imagino que, que renda quanto um Adoro Cinema, por exemplo Que é um preço absurdo o site, foi, o site pertence a uma rede Que dentro dessa rede um site foi comprado por 50 milhões Então dá pra te imaginar o quanto que os caras fazem de dinheiro Já pensou em ativar a função de membership do canal? Cara, eu não sei o que, que essa função faz Eu sei que nem a monetização do canal não era ativada esse tempo todo Tem 3.600 inscritos e o canal existe sei lá três anos. E ele não tinha essa função ativada. Ativei agora, aí agora o, o, o YouTube mandou um e-mail falando que o, o meu canal tá habilitado para para essa função aí. Cumpre todos os requisitos. Que eu nem sei quais são os requisitos. Mas eu nem sei o que, é que essa função faz. Acho que é conteúdo exclusivo, né? De repente eu ative, cara. Não sei nem quanto que custa também, cara. Quanto que custa o membership? É uma boa. Beleza. Então vamos pegando aqui enquanto já responde aqui que tem um delay. Finanças e seguros. O último site aqui de hoje, tá, gente? O último site de hoje, que é amanhã, 5 horas da manhã, está de pé porque a galera aqui se comprometeu. A galera que se comprometeu a. É. Ma... Mas, Joel, se eu não te respondi, mil perdões, porque as mensagens, cara, no Facebook, elas entram muito na caixa de spam. Inclusive, eu tô vendo aqui a tua agora. Entrar na caixa de spam e eu não consigo ver, cara. Então, periodicamente eu acesso lá, mas como não tem Nenhuma alerta, eu acabo esquecendo. Então, se tu mandou tem muito tempo, foi mal não ter respondido. Mesmo esquema, tá, galera? Aqui, ó, vamos voltar aqui, ó, seguros.com seguros é, 161, tem bastante links, me chamou até a atenção esses links aqui, 130, vamos ver qual que é, né, do follow, 110 do follow, né, vamos ver, Sebrae, qual é a procedência desse link aqui, educação, respostas, vamos ver como é que arrumou esse link. Isso aqui é bom que faz parte da análise, tá gente? Analisar os links. É, link centro, é vivo... O que, que esse cara arrumou com a vivo, mano? Fórum, ah, isso aqui não. Então, ok, fórum... Clarim... Não sei o que que é, guia clarim, perfil, vamos ver. É, já... pelo, pelo perfil de links eu já saquei qual que é, tá ligado? Pelo perfil de links eu já saquei. Link link de perfil, vamos ver aqui qual que é desse link aqui, ó. Vamos ver, vou, vou te falar mano linkzinho feito linkzinho feito entendeu é, link que não funciona esse link que não funciona é, provavelmente os outros também são link feito link feito é o seguinte cara quando tipo tu pega um linkzinho que link feito mano isso aqui tem a cara a cara do crime isso aqui foi feito isso aqui não foi um link que por algum motivo ele apareceu aqui tá ligado um link contextual um link que tem valor pro Google não valoriza isso daqui cara é um site que não tem nenhum tipo de. Deixa eu ver Nenhum tipo de segmentação. O site sequer é brasileiro. Né? O site nem é brasileiro. Aí ele tem um link de lá de dentro. Do, do, tu tem que fazer um cadastro, tá ligado? Pra porra, colocar sem -se conteúdo. Não, esquece. Aqui não. Então, pra ter esse link aqui feito nessa maldade, imagino que tenha outros também, entendeu? Tenha outros de fórum, né, como é esse aqui. Esse aqui, cadê deixa eu ver se a é resposta, vamos ver onde que tá esse link aqui para conseguir entender. Isso aqui é uma análise. É, vamos ver aqui o link do Sebrae aqui, eu quero saber onde que esse link aqui tá. A âncora é Finanças Seguro, né? Vamos ver aqui Finanças Seguro. Finanças Seguro. nossas referências bacana esse aqui tá bacana esse aqui tá bacana esse link aqui tá legal porra diferença né desse link pro outro esse link aqui tá dentro de um artigo e tal citado como referência de um artigo super útil esse aqui tá bacana esse link aqui tá legal não sei nem por que eu tô vendo os link mas é fome mesmo e <laughs> cara esse que eu não vou nem ver mano não vou ver porque eu tô curioso como é que esse link da Vivo chegou aqui Vários ainda, página pessoal, fórum também, fórum não existe mais, perdido, perdido, perdido. Não, fórum desativado não funciona por esse motivo, por outros que link de fórum também não funciona. Link central, vamos ver também se é um diretóriozinho que também não funciona. É, diretóriozinho geral, bota o linkzinho aqui, link feito, entendeu? Cada um vem aqui, coloca o linkzinho bonitinho infere em ninguém, mas o Google não gosta, infelizmente. Muito link de saída também. Quanto mais link de saída tem no lugar, cara, menos força tem, porque da forma que está saindo para você tá saindo para todo mundo, entendeu? E qual é a lógica do link? É, o Google não encontrou teu site, ele não deu relevância para teu site, ele vai entrar aqui através desse artigo que ele já encontrou, ele vai pro teu. Aqui ele entra aqui, e sai nesse daqui antes de chegar no teu lá embaixo, entendeu? Então não faz sentido. Bom, de link estamos mal. Agora vamos ver aqui o orgânico que hoje que é o que interessa mais, que é a primeira etapa. Isso ali é a última etapa, tá? Autoridade. Eu só fui ali de encherido mesmo. É, agora vamos lá. Isso aqui, o que é conta Conta Max CDB? O que é Conta Max CDB Santander? Isso aqui é interessante. Isso aqui é interessante. Isso aqui já está com o mínimo de planejamento. O que é Conta Max CDB? Vamos lá. Agora a gente vai fazer o seguinte. Isso aqui está bacana. Esse site. Tá, bata, tá bacana. É, aquele link lá é bom. Aquele link do Sebrae. Quais são as condições para a contratação da aplicação? O um imposto sobre operações financeiras. É, o conteúdo tá legal. O conteúdo tá legal. Então, vamos lá. Duas coisas que a gente tem que fazer aqui. Eu só vou falar isso de bate-pronto porque eu sei a concorrência que tem dentro desse mercado. A concorrência alta. Precisa de fazer o que aqui? Criar relevância. Criar relevância. Relevância para esses termos. Criar relevância para esses termos. É finanças seguras que a gente está analisando, né? Relevância para esses termos. Precisa de volume. Precisa de base para isso daqui. O que é conta max CDB? A gente tem que pegar a conta max CDB... E olhar tudo que as pessoas falam de conta max CDB, tem artigo para tudo isso daqui. Entendeu? A gente tem que ter o máximo de relevância para esse termo. A gente não tem relevância para esse termo hoje, por isso que não tá lá na frente. Então precisa te criar essa estrutura, depois dessa estrutura não vai posicionar. Aí tem que colocar link. Aumentar a autoridade deles, entendeu? Dessas páginas específicas. Isso aqui responde à pergunta lá de cima. Onde que é melhor um ou dois? nesse caso aqui ó a gente precisa de um artigo para receber toda a força e precisa de vários para poder dar relevância para esse grande entendeu por isso que eu falei que são funções diferentes são funções diferentes os artigos maiores e menores não preciso de botar um artigo de três mil palavras para falar o que, que é sei lá o a remuneração o conta max cdbi santander as melhores formas de contratar não preciso é, não faz sentido porque é só para dar essa base, entendeu? Então é isso. É também é o mesmo problema do, do anterior. em é assim, ava é a base mesmo. Tem que definir por ordem de prioridade o que é mais prioritário aqui, que é mais interessante e que relevância. Posicionar para vários termos relacionados a conta max, a conta max CDB antes de posicionar. Para a palavra que é a Conta Max CDB, porque isso daqui é muito forte, o Santander vai levar. Ou o Santander, ou um banco desse grande, vai levar. Eles têm muito mais estrutura, eles têm muito mais dinheiro, eles têm muito mais conteúdo, eles têm muito mais tudo. Então tem que ser bem segmentado. Beleza? E aí, ficaram com alguma dúvida aí? Vamos, vamos deixar aqui 10 minutinhos aí para a gente poder bater um papo sobre, sobre esse conteúdo que a gente viu aí. Para a gente não se estender muito também, que a gente já está aqui com uma hora já de de live e a gente sempre mantém o tempo aí em torno de uma hora porque aí não pesa para ninguém a gente para um morinho aqui faz essa live que é mais um um bate-papo aqui um lazer beleza então deixem as perguntas aí cinco minutinhos de pergunta para a gente poder encerrar enquanto vocês colocam as perguntas eu vou pegar uma água aqui você define o valor de assinatura para membros Prêmio no canal interessante isso. sim e libera um conteúdo prêmio é né? interessante muito interessante vamos ver vamos analisar bacana pra volta do Galera, tá vendo aqui, ó, pra volta do Salve, tô acordado. <laughs> pra volta aqui do do, do live, porra, irado, irado. É... ter essa recepção, essa interatividade, a galera curtia. Bacana. Vamos lá, criar vários artigos para o termo conta mais CDB não pode causar canabalização de palavras e atrapalhar o robô do Google. Cara, isso no meu, no meu mundo isso não existe, sabe, canab cana canibalização. Acredito que isso aí foi um conceito que inventaram para poder resolver um problema que não é o que nós temos. O problema que muitas pessoas reclamavam de canab canibalização era tipo assim, eu quero posicionar para consultoria SEO, escrevi um conteúdo consultoria SEO, aí eu quero posicionar para consultoria, aí ele escreve outro conteúdo para consultoria SEO, depois outro para consultoria SEO, depois outro para consultoria SEO. Aí ele fica cheio de conteúdo para consultoria SEO. Aí na hora do Google interpretar qual conteúdo vai posicionar, ele não sabe, ele acaba escolhendo por um. Aí acaba posicionando um e o que, que acontece? Ele não, ele posiciona para um e elimina os outros, entendeu? Então o tempo que você gastou escrevendo os outros conteúdos é como se realmente um comesse o outro. Mas nessa estratégia não, porque essa estratégia, a forma certa de fazer, num, você não escreve vários artigos para uma palavra. Você escreve um artigo para cada palavra. Só que essas palavras são ligadas, mas não tem nada a ver com a mesma palavra. Não, conta Max é conta Max. Só vai ter um artigo que vai falar isso daí, conta Max seria B. Entendeu? Beleza, então tem mais alguma pergunta aí pra gente fechar então, galera? Ó, caraca, a gente tá um tempão sem fazer live, bateu 30 pessoas do começo até o final, incansavelmente, aqui a galera. E ó, Carlos Henrique sempre tá presente, Jean, Jean das antigas, Jean, porra, cara, até hoje eu lamento da gente não ter como, não ter se encontrado naquela, naquela época que tu tava na Europa, cara. que a gente tava lá na mesma época, ia ser muito legal... A gente encontrou algumas pessoas lá. Encontrei o um professor Luciano lá. A gente marcou lá em Londres. Porra, ia ser muito maneiro, cara. Mas infelizmente não deu. É, tô acordado também. Sempre tá aí também, presente, né? Deixa eu ver o que mais que eu lembro daqui. Murilão, pô. Murilão é relíquia também, né? Murilo já tá aí já mais tempo também. Sempre tá presente. E a galera nova aí chegando, né? Deixa eu ver aqui quem mais aqui. Isso aí eu me comprometo também. Se eu esquecer alguém aqui, pronto. Mas acho que das Antigas é mais essa galera mesmo. Pelo menos que tá interagindo aqui. Joab, Joab, Joab das Antigas, pô. Leonardo também. Não é muito antigo, mas tem um conceito. Tá antiguinho, né? Mas Joab, Joab 10 Antigas, é O livro, se o livro tem previsão de lançamento. Cara, o livro tá pronto. Já tá na etapa final, acredito que esse mês, cara. Será que passa nesse mês? O livro? É, eu tô precisando de terminar uma parte, que são umas anotações só, é dedicatórias, essas paradas. Mas é, é besteira, tipo uma folha. É, é só dedicatórias, essas paradas pra botar lá no livro. É, uma consideração final, um agradecimento. Mas isso eu faço em uma hora, duas horas, rapidinho. Então eu acredito que esse, esse mês saia. Valeu, participar de suas lives antigamente. Retornando. É, eu lembro isso, o Carlos Henrique, tava sempre. É porque as lives pararam, por isso que tu parou. Entendeu? Mas agora voltou. Segunda-feira a gente está aí de novo. Essa foi minha primeira participação aqui. Sou novo do grupo, pô. Então seja aí muito bem-vindo, Marjoel. A gente, a gente, é, esse canal que existe há bastante tempo, já há uns três anos, quatro anos. E no último ano, nos últimos dois anos, na verdade, ele foi bem devagar, porque a gente estava fazendo uma viagem aí pelo mundo e tal. A gente foi, pra, foi morar lá em Chiang Mai, que é a capital mundial do SEO então é, a gente a gente ficou meio ausente de produzir conteúdo mais trabalhando então é, o canal deu uma parada mas agora a gente voltou que fosse total então já que tem bastante gente nova aqui vou anunciar aqui a novidade a novidade pros os antigos a é no, novidade para os novos mas cara a gente está bem focado em 2021 agora já que tu entrou no grupo do conheceu o grupo recente É... <coughs> A gente produziu esse muito conteúdo e agora em 2021 a gente está com um foco muito grande de produzir um conteúdo muito bom. A gente colocou parte da equipe da empresa física aqui, as pessoas estão tão, tão, tão aqui com a gente, está com o Paulo e com o Gustavo aqui. Eles estão aqui na nossa casa, estão ficando aqui, entendeu? A gente está aqui produzindo, está todo mundo trabalhando junto, então todo mundo vai produzir. Então vai vir muita coisa boa de SEO agora em 2021 porque eu vou produzir conteúdo, a Luciana vai produzir, o Paulo vai produzir, o Gustavo vai produzir, tudo que a gente vai fazendo aqui a gente está produzindo e a gente está agora, né, já faz parte do plano a gente está procurando, a gente está procurando aqui uma casa estilo mansão grandona, que a gente vai botar um videomaker lá e a gente vai botar um videomaker lá e vai produzir conteúdo full time, a gente vai criar um canal, talvez esse aqui mude de nome para botar tipo três, quatro vídeos. No, no YouTube, entendeu? Tudo já se com esse conteúdo que a gente está passando aqui. Então, 2021, cara, vai ser irado. O livro está sendo lançado agora em janeiro também. Já está escrito, já. Já mostrei pra galera. Vou até. Vou até fazer um merchan aqui do livro. Vou mostrar aqui para vocês, cara. Porque. Deixa eu pegar aqui, porque eu estou muito animado para lançar logo o livro. Estou muito animado para lançar logo o livro. Então. Vou mostrar aqui para vocês verem. Em que pé que tá, só pra vocês terem noção do quanto que falta para poder ser lançado, né? 2021 vai ser um ano. Esse vai ser um ano pro SEO, vai ser o melhor ano, o melhor ano de SEO no Brasil, com certeza absoluta. Isso aí não pode ter dúvida. Eu tenho o maior canal em, em volume de conteúdo de SEO do Brasil, tá ligado? Eu sei fazer a parada quando eu quero, eu sei fazer o negócio explodir. Eu, eu consigo fazer, tá ligado? Eu, eu sou insano. Eu vou fazer muito conteúdo, você não tem noção. Você não tem noção de quanto conteúdo que vocês vão, vão ter. É muito conteúdo de SEO. É muito conteúdo, vão enjoar de conteúdo. Beleza então, aí ó, a capa do livro. A capa não, né? Título provisório, né? Só a formatação, né? Mas já tá bonitinho, já tá com a. Já tá com template, né? Óbvio, né? Existe um template pra fazer tudo. É, então... Introdução, capítulo 1, um, as regras do jogo, capítulo 2, olha o livro como é que tá, bem legal, passo a passo, bonitinho, planejamento, isso aqui que a gente tá falando, tem no livro, ó. Exatamente, ó, como é que foi, como é que aconteceu, as mudanças pelo eixo, como que você vai. Pô, tá tudo aqui, ó, tá tudo bonitinho, ó. Apresentado, vocês dicas simples, TF, IDF, uma coisa que eu tenho certeza que, cara. Isso nunca foi falado no mercado brasileiro. Deixa eu chegar até lá para cá para vocês conseguirem ver. Porque a gente tá... Cara, eu tenho certeza que isso aqui, ó. IDF, TF, IDF. É, tipo assim. Tss, são coisas que. Não existe esse, esse tipo de conteúdo no mercado brasileiro, né? Não existe, né? Otimização. Deixa eu ver se aqui enquadrou aqui na otimização legal. Aqui ficou bom. Então, otimização, é, cara, tem tudo. Tudo. Otimização para o robô, melhores importar, tudo passo a passo. Excesso de palavras-chave: o que como é, que é os padrões de, exibi de exibição, as imagens, notícias, branded, template de conteúdo, como que faz o conteúdo. Conteúdo para poder posicionar, é, predict, como é que dá o predict, como montar um bom índice, cara, enfim, tem todo o conteúdo aqui para a gente poder ver. É, deixa eu botar aqui na tela do Google para ficar melhor. É, poderia fazer um lançamento com encontro, cara, a gente está pensando, só que eu escrevi esse livro em junho do ano passado. Levou esse tempo todo para produzir. Tem seis meses. Hã? Não, eu escrevi o é, escrevi conteúdo em junho e botou para produção. Óbvio, na né? revisão, foi feita a revisão agora em dezembro. Mas, e a, a atualização do livro que nem foi lançado, porque demora muito para poder lançar, entendeu? Demora muito. Então, na época, a gente falou disso, só que estava no auge da pandemia. Né? Não sei como é que vai estar tá agora, mas fazer um lançamento com encontro é viável. Para o top, com info de qualidade, temos que prestigiar. Pô, show de bola. Bom ouvir isso. Muito bom, Joel, também é a primeira vez, espero não faltar um. 2021 vai ser um ano muito bom para quem trabalha com a SEO, sem dúvidas. O mercado se abriu mais ainda para a internet por causa da pandemia. Forçou muita gente ter um site, fanpage, conta no Insta. Com certeza absoluta, cara. O mercado cresceu muito, cresceu muito e vai crescer muito mais. Então, é uma boa oportunidade pra gente fazer uma imersão aí em 2021. Livro que vale por um mestrado ou será doutorado em SEO? Cara, o livro é melhor do que um curso, cara. E sem sombra de dúvida. O curso que eu digo é uma graduação, porque ele tem tudo que tu precisa, tá ligado? Então vai ser muito bom o livro, cara. E livro é baratinho, né? Facinho de ler e então, tal. Bem bacana. Melhor que curso. Eu tenho certeza, Max, é que você quer melhor do que curso? Tenho certeza que é melhor do que o curso. Melhor do que isso daqui é só a mentoria mesmo que a gente tem aqui, que é uma imersão. Aí é fodida, aí faz isso aqui parecer nada, entendeu? Porque isso aqui não é 10% do que tem dentro da mentoria. Não queria dizer não, mas infelizmente isso é verdade. É não, não queria falar porque senão a galera ficava, ah, mas tá fazendo isso aqui para vender. Claro, eu faço, eu tenho produto para vender e vou vender para quem quiser comprar. Tá ligado só que se, e falar que isso daqui não é muito conteúdo absurdamente demais muito mais do que qualquer um no Brasil entrega pag, pagando cobrando é mentira entendeu e eu falar aqui na mentoria eu não tenho um conteúdo dez vezes melhor do que esse daqui também é uma mentira e mentiroso é uma coisa que eu não sou entendeu então infelizmente essa é a realidade Beleza, galera? Ó, muito obrigado aí pela atenção de todo mundo. Pô, a gente já tá aqui com uma hora e dez já e... Eu falei, a gente se comprometeu aqui. Como eu falei, tá todo mundo junto, né? A equipe toda aqui e tal e, tipo, a gente se comprometeu a todo dia dar uma corrida aqui na praia, que é aqui é diferente, né? 50 metros da praia, pra gente correr todo dia 5 horas da manhã, 5 e meia da manhã para poder pegar todo dia o, porto, o nascer do sol lá na corrida, entendeu? Então... Aí, 5 e, tá e meia da manhã, a gente vai estar lá. Entendeu? 5h30 da manhã a gente vai estar lá. Então, essa parada. Então, por isso que eu vou dormir agora. Beleza, galera? Então é isso. Ó, de novo, brigadão. Quem não tá no grupo, na descrição aqui do, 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 da live, tá um grupo. Entra no grupo de SEO pra gente poder estar tá mais próximo lá, tá sempre trocando ideia. E eu poder conseguir trazer um conteúdo melhor para vocês, beleza? Um forte abraço aí.